agora, quem não sabe, aprende. 180, 300 e quase 60. Vamos aplaudir o mineiro, vamos incentivar. Olha aí, ó, 180, 360, 540, 720. Mandou pronto o José Pai, já começou empatando tudo. Ó, 180, 360, 540. Recolheu? Palhozinho da mamãe, doidinho com a mureta, hein? Nossa, tem sócio? 540! 720. Cento e oitenta, 360. E aí, rei, o que manda? 180. Quase 360 já, por favor. Vamos lá, tentando também. Vamos lá. 180, 360, 540. E parou no 540. Olha aí. Opa! 180, 360, 540. Ah, empatou de novo. Nilson, Coelho. 180, 360, 540. Vamos embora, Luiz Henrique. 540. Vamos lá. Opa, perigo. Segura. É um perigo quando estoura o dianteiro. Nilson, terceiro lugar. Se não buscar, nós já temos o vencedor, que é o Salim. Vamos lá. 180. Opa, vai. Vai. 540. 720. Salim, o primeiro colocado é o Salim. Sem exemplo. Uma tentativa. 180. 360. 540. 720.